com a palavra do Senhor, e nós queremos exatamente o seguinte: desenvolver, né? Foi a própria assessoria do Senhor que nos apresentou esse tema, e nós gostamos muito, que é a perspectiva da nossa soberania, que ora está comprometida, e aí temos, graças à iniciativa dos nossos parlamentares, a frente parlamentar mista em defesa da soberania, que vai ser uma ponta de lança, um momento para poder a gente fazer alguma coisa frente a esse governo que tanto agride em tudo. Mas no conjunto, tudo está contido na nossa soberania. Eu quero inicialmente dizer, Chico, da minha alegria de estar aqui com você, em sintonia com as pessoas que estão aí ligadas conosco. Essa conversa começou bem, com a sua referência afetuosa ao meu querido estado de Minas Gerais, né? E nós vamos hoje realmente conversar aqui sobre a questão da soberania nacional, numa perspectiva mais ampla. A soberania do nosso país, da nossa grande e querida pátria brasileira, que nos irmana, é uma soberania que tem a ver com muitas questões, além da preservação do nosso patrimônio, da nossa independência, das nossas riquezas, da preservação do nosso território, dos nossos recursos naturais. A soberania tem a ver também com a questão da cultura no Brasil, com a questão ambiental, né? São temas também que estão ligados. Como você disse bem, nós estaremos lançando no dia 4 de setembro a Frente Parlamentar Mista em Defesa da Soberania Nacional. Mista porque integra deputados federais, deputadas também, é claro, e senadoras, senadores. Nós tivemos na legislatura passada uma boa experiência com a nossa Frente Parlamentar em Defesa da Soberania. Nós conseguimos sair de Brasília e levar à frente para vários cantos do Brasil. Fizemos o lançamento em São Paulo, no Rio de Janeiro, em Belo Horizonte, em Fortaleza, em Florianópolis, Natal, no Rio Grande do Norte e outras cidades, né? Porque o nosso compromisso é esse, é levar esse debate sobre o Brasil aos estados e aos municípios, às assembleias legislativas, às câmaras municipais de vereadores, as escolas, universidades, as igrejas efetivamente comprometidas com a vida, com a mensagem permanente libertadora de Jesus, aos movimentos sociais, entidades de empresários e de trabalhadores, né? Enfim, nós queremos mobilizar a sociedade brasileira nesse debate amplo, democrático, plural sobre o nosso país, resgatar a nossa história, as nossas conquistas, realizações, a memória, aquilo que nos identifica e pensarmos também o futuro, o país que nós queremos. O país que nós queremos deixar para os nossos filhos, netos e para os netos dos nossos netos, para as gerações futuras. Então, eu quero deixar aqui, inclusive, o convite, né? Quem puder estar aqui em Brasília, quem puder estar sintonizado conosco, mandando as melhores energias, no dia 4 de outubro, dia de São Francisco. Ou São Francisco, É. então. Dia do nascimento também da minha avó, minha querida avó materna, né? Que eu guardo muito no coração. Dona Conceição Patrus, né? Também é de dia 4 de outubro. Então, nesse dia, nós estaremos aqui em Brasília, lançando, a partir das 9 horas da manhã, com a participação ampla da sociedade, a nossa Frente Parlamentar Mista em Defesa da Soberania Nacional. 4 de setembro. 4 de setembro. Desculpa, eu errei. Exatamente, corrigiu muito bem. São dois acontecimentos, dia 4 de outubro, que me marcaram muito, né? São Francisco de Assis, aniversário da minha avó. Mas você me corrigiu muito bem, Chico. Não é 4 de outubro, é do próximo 4 de setembro, né? No mês 4 de setembro. Sim, agora a soberania. O que é defender a soberania? O que para exatamente o seguinte, uma verdadeira aula, eu aproveitando que o Patrus, o lado professor, entende? Troque em miúdo, por exemplo, a soberania. Por exemplo, esse governo aí se abraça com a bandeira brasileira, diz que o PT não ama a bandeira, e quem mais ama a bandeira
são exatamente esses que lutam em defesa do social. É. Em defesa do social. Porque essa bandeira, nossa bandeira querida, ela está tão viva no coração de nós, identificado na luta política como de esquerda, que um cidadão como esse que ora está aí na presidência da República, que dá continência, né, para os Estados Unidos, entendeu? Que põe tapetes e tapetes atraindo o norte-americanismo. Porque os norte-americanos, tudo bem, a gente tem que ter uma relação diplomática, entendeu? Mas uma relação diplomática. Aliás, eu quero lembrar o senhor, o Luiz Inácio Lula da Silva, né, lá chegando nos Estados Unidos, aí tem uma cena que diz que quando o presidente, o nosso ex-presidente norte-americano, entrou na audiência com o Lula, né, o nosso ministro das Relações Exteriores quis levantar, o Lula segurou na perna dele e continuou aguardando que ele, presidente, né, se levantasse e viesse a nós. Sim, e ele veio e ainda disse o seguinte, se referindo a Lula, né? E foi notícia nos jornais, né? Esse é o cara. É. Entendeu? Exatamente. Não, você disse muito bem, Chico. Tem muitas pessoas que usam em vão o nome de Deus e o nome da pátria, né? Porque as palavras devem ser traduzidas em gestos, em obras, né? Nós aprendemos isso, né? Que a fé sem obras é vã, não é isso? Nem todo aquele que disser Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas aquele que colocar realmente em prática os ensinamentos de Jesus, do Evangelho, do melhor da tradição cristã e dos valores do humanismo, né? A mesma coisa vale para a pátria. É preciso que as palavras se traduzam em gestos concretos. Quando nós falamos de soberania, nós estamos primeiro pensando em preservar a independência do Brasil, em preservar e ampliar essa independência, preservar o nosso território, esse país continental, preservar os nossos recursos naturais, a água, por exemplo, é um bem fundamental. E a privatização da Eletrobras, por exemplo, aponta na perspectiva da privatização das águas. Preservar as nossas riquezas do solo e do subsolo. Garantir esse patrimônio para nós, para as gerações presentes e para as gerações futuras. Soberania, também nós pensamos o projeto de país que nós queremos. Como conciliar o crescimento econômico, o desenvolvimento econômico, que é fundamental para nós promovermos a vida, o bem comum, o bem-estar das pessoas, das famílias, das comunidades, mas também com o desenvolvimento social, como nós colocarmos as riquezas do Brasil a serviço de todas as brasileiras e brasileiros, sem exclusões. Como conciliar também o econômico, o social com o ambiental. Eu estou usando a expressão agora, desenvolvimento ambiental, nesse sentido de preservarmos de maneira criativa os nossos recursos naturais, a nossa biodiversidade, os nossos ecossistemas, as nossas águas, tanto as nossas águas visíveis dos rios, né, das nascentes, como também as águas subterrâneas fundamentais, preservarmos a nossa Amazônia, né, e conciliarmos também o desenvolvimento econômico, social, ambiental, com o desenvolvimento cultural. O Brasil tem uma bela história cultural que está sendo esquecida. Está sendo postergada a nossa música, a literatura brasileira, os estudos relacionados com a nossa história, né? O cinema, bem lembrado, Chico, o cinema, o teatro, né? A pintura, desenhos, esculturas, né? Fotografia hoje que vai se colocando também no nível das artes, né? Enfim, nós temos, e a cultura popular, aquilo que é a criação do nosso povo, né? Então nós temos que integrar tudo isso e integrar também com a questão dos valores. Se nós vivemos em sociedade, o ser humano é um ser social, comunitário, nós vivemos dependendo uns dos outros, né? Por isso nós somos seres políticos, lembrando que a palavra político vem de polis, cidade. Se nós somos seres comunitários, nós temos que também desenvolver valores de convivência. E aí nós temos que pensar, assim, num projeto nacional, pensar num país também, onde valores como a justiça, o respeito, inclusive o respeito às diferenças e aos diferentes,
a solidariedade, o companheirismo, sejam valores presentes, né? Usando a expressão também tão cara à nossa tradição cristã, o amor, né? O amor aos outros, ao próximo, aos pobres, aos excluídos, mas também o amor aos diferentes. Esses valores são fundamentais para nós coesionarmos um projeto de país. Então, quando nós falamos em soberania do país, nós estamos falando também em soberania do nosso povo. A Constituição brasileira fala isso, ela fala em soberania do país, soberania nacional, mas fala também em soberania popular. Para que o povo exerça a sua soberania, né? A Constituição diz isso, está aqui, não vou até ler aqui, que é importantíssimo, sabe, gente? É tão bonito. É. Eu acho que é importante a gente lembrar sempre, bem no começo. Que a Constituição aqui, existe. Exatamente, aqui, ó, título primeiro da Constituição, dos princípios fundamentais. A República Federativa do Brasil, formada pela união indissolúvel dos estados e municípios e do Distrito Federal, constitui-se em Estado Democrático de Direito e tem como fundamentos, primeiro, a soberania, e vinculado à soberania, a cidadania, a dignidade da pessoa humana, os valores sociais do trabalho e da livre iniciativa, o pluralismo político e o parágrafo único. Todo o poder emana do povo, que o exerce por meio de representantes eleitos ou diretamente, nos termos desta Constituição. Todo o artigo 3º da nossa Constituição é um desenvolvimento do que nós acabamos aqui de ler. É bom também nós resgatarmos esse momento em que a nossa carta maior está sendo tão agredida. Né? Constitui objetivos fundamentais da República Federativa do Brasil, portanto, vinculados à nossa soberania. Construir uma sociedade livre, justa e solidária. Garantir o desenvolvimento nacional. Erradicar a pobreza e a marginalização e reduzir as desigualdades sociais e regionais. Promover o bem de todos, sem preconceitos de origem, raça, sexo, cor, idade e quaisquer outras formas de discriminação. E no artigo 14 da nossa Constituição, ela fala expressamente em soberania popular. Ora, a soberania popular será exercida pelo sufrágio universal e pelo voto direto e secreto, com igual valor para todos, nos termos da lei, e aí continua falando das formas de participação da sociedade. Para que nós tenhamos a soberania popular, para que o povo brasileiro possa exercer efetivamente a sua soberania, a sua nacionalidade brasileira, a sua cidadania, é fundamental que as pessoas tenham condições de exercê-las. Para isso são necessárias políticas públicas que garantam e promovam a vida, a segurança alimentar, as políticas públicas relacionadas com a saúde, com a educação, com a cultura, com a segurança pública, uma segurança cidadã que realmente esteja voltada para promover em todas as suas dimensões a vida e a dignidade humana. Esses são os princípios, sabe, Chico, que inspiram o nosso trabalho nesse momento em que estamos recolocando no cenário nacional a frente parlamentar em defesa da soberania nacional. Pois é, então, ao falar de soberania, nos foi dado também a oportunidade de discutir essa questão do acordo norte-americano para uso da nossa alcântara no Maranhão. Eu gostaria que o senhor falasse um pouquinho exatamente acerca desse momento, desse acordo, né, de uso de Alcântara. Nós estamos estudando esse texto, inclusive, aqui é sobre Alcântara. Eu pretendo estudá-lo mais profundamente. A decisão, infelizmente, foi aprovada ontem aqui na comissão da Câmara. Né? O acordo de Alcântara fere profundamente a soberania nacional. Tem setores do Brasil que, infelizmente, querem que o Brasil se torne uma boa colônia dos Estados Unidos. Nós queremos ter relações pacíficas, construtivas, com todos os países, com todos os povos da terra, até porque o povo brasileiro é plural, é múltiplo. Né? Nós acolhemos aqui no Brasil nacionalidades as mais variadas, além das nossas origens, às quais devemos ser profundamente fiéis, as nossas origens indígenas,
africanas, né? Também portuguesas, esse encontro de raças, de sonhos, de possibilidades no Brasil, faz do Brasil um país dialogante, né? Um país ecumênico, mas nós temos que afirmar a nossa soberania. Nós não podemos ser serviçal de nenhum país. E nós sabemos hoje que nós estamos nos tornando um país dependente dos interesses dos Estados Unidos. Né? Alcântara, o Brasil não pode avançar na pesquisa, né? Nós não estamos avançando nessa parte do desenvolvimento tecnológico, a questão espacial, inclusive para preservar a nossa segurança e a nossa soberania. Nós estamos entregando Alcântara, que é um território brasileiro, um território esplêndido, dos melhores do mundo, para esse tipo de pesquisa aeroespacial. Daí o interesse deles. Daí o interesse deles. O Brasil não vai investir nada em pesquisa, só eles. Só os Estados Unidos estarão investindo. E a questão de Alcântara está ampliando, com suspeitas crescentes da entrega da nossa Amazônia, esse patrimônio extraordinário que o Brasil zela e que é, na verdade, um patrimônio da humanidade, mas que está sob a nossa soberania, está em território nacional brasileiro, também sendo entregue aos Estados Unidos, a outros interesses econômicos internacionais. Né? Além da questão de Alcântara, nós estamos privatizando a Petrobras, desmontando a Petrobras. Um patrimônio nacional, uma empresa que é orgulho do povo brasileiro, exatamente no momento em que nós nos tornamos autossuficientes com a questão do pré-sal. Né? Poderíamos dar um salto extraordinário, inclusive vinculando esses recursos, como estava previsto, para a educação especialmente, para a saúde, especialmente a educação, que é o grande desafio que nós temos hoje no Brasil. Como eu disse aqui, estão querendo privatizar as águas brasileiras, privatizando a energia elétrica, no caso da Eletrobras, né? Eu não sou uma pessoa que defenda a presença do Estado em tudo, não, sabe, Chico? Não, claro que nós devemos respeitar e estimular a livre iniciativa, o empreendedorismo, mas o Estado tem um papel fundamental. Quem pensa o futuro em nome do bem comum, em nome da sociedade, da comunidade nacional, é o Estado, através de poderes legitimamente constituídos e garantidos pelo povo, como nós vimos na Constituição. Então é fundamental, por exemplo, que o Estado esteja presente. O que nós estamos vendo no Brasil hoje? Privatização, inclusive, da saúde, da educação. Se nós pegarmos a emenda constitucional 95, que congela o Brasil por 20 anos, nós temos 20 anos sem investimentos em educação, em saúde. A segurança pública, que eles tanto falam, não está sendo objeto de recursos efetivos. Como também as Forças Armadas, que nós queremos para defender efetivamente e preservar a integridade nacional e a nossa soberania, também estão sendo desconstituídas em termos de recursos para preservar e garantir as suas funções de garantir a integridade territorial e a independência do Brasil. Então, o país está congelado em termos de investimentos. Essa emenda 95 é tão perversa e atende aos interesses do grande capital, que se nós tivermos a melhor situação do mundo, inflação zero, crescimento, PIB expandindo 10%, não vamos ter investimento nenhum. Porque o investimento só se refere à inflação do ano anterior, ao INPC do ano anterior. Então, um país com as potencialidades do Brasil, um país continental como o nosso, um país rico, né? Um país que pode produzir o ano inteiro no campo da agricultura, da agropecuária, condições climáticas favoráveis, um país que tem a boa gente brasileira, o nosso povo, né? Fica travado por 20 anos. Agora eu descobri, estudando, que é isso. 20 anos sem investir em educação, para quê? Para garantir espaços para a educação privada. 20 anos sem investir em saúde, para quê? Para garantir a saúde privada, os hospitais particulares, as redes. 20 anos, daqui a pouco, quem vai ter segurança pública vai ter que pagar. Vai ter segurança quem tiver condições de pagar. Da mesma forma, essa malfadada reforma da Previdência é para privatizar a Previdência. O trilhão que eles querem economizar, retirar da Previdência, não é para a sociedade brasileira, não. Não é para a saúde, para a educação, para a segurança pública, para promover a vida. Não. É para os bancos, é a capitalização. Então é importante que o povo brasileiro hoje perceba, saiba, e que as pessoas mais conscientes conversem com os outros, esclareçam nesse sentido. Né? Por trás deste governo que nós temos hoje aí, esse é um governo títere, né? Um governo, né? Nós sabemos o importante que está por trás deles. Quem está por trás deles são o grande capital, é o sistema financeiro, são os bancos.
É o chamado mercado, essa nova divindade, né? Então a nossa luta com a Frente da Soberania é também para discutir essas questões com o povo brasileiro, para que o povo brasileiro assuma o seu lugar, o seu papel, e exerça efetivamente a sua cidadania e a sua soberania popular. Um país só acontece efetivamente, um país só realiza as suas potencialidades, e como tem potencialidade o Brasil, né? Quando o seu povo se põe de pé. Então é fundamental que as pessoas exerçam no seu dia a dia, na sua família, na sua comunidade, na sua igreja, na escola, no seu local de trabalho, que as pessoas exerçam a sua cidadania, a sua soberania popular, e coloquem o Brasil no campo das suas reflexões. O país é nosso. O Brasil vai ser o que nós queremos que ele seja, e não o que uma minoria dominada pelo dinheiro, uma minoria que adora o bezerro de ouro, ainda que use indevidamente o nome de Deus, mas que estão adorando o bezerro de ouro, tomem conta do país e coloque o país a serviço dos seus interesses. É contra isso que nós vamos nos colocar de forma muito vigorosa, muito cidadã, de forma pacífica, não violenta, mas de forma altiva, pensando em nós, pensando no povo brasileiro, com carinho especial para os que mais precisam, os pobres, né? E nós conseguimos resgatar tantos no governo do presidente Lula, quando eu fui com muito orgulho ministro do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, e retiramos o Brasil do mapa da fome, infelizmente está voltando agora. Então, nosso compromisso é realmente discutir como possibilitar que o povo brasileiro possa realizar plenamente as suas potencialidades. Aliás, a propósito, o senhor já fez citações na sua fala aí da Amazônia. Sim. Tá. Então, agora vamos entrar no mérito, que é essa questão agora que o presidente Bolsonaro, de forma é irresponsável, né, vira para cima das ONGs, organizações não governamentais, parceiros fundamentais no dia a dia, como o senhor falou, não quer tudo, né, na mão do Estado, tem coisa que cabe ao privado, que claro, nós precisamos que ele gere emprego, entendeu? O Brasil não é uma coisa isolada, está dentro de um contexto de mundo, então nós temos as relações diplomáticas e tudo mais, e precisamos do mercado, mas o mercado não como Deus mercado, entendeu? Então, essa questão dessa lamentável leitura crítica e responsável da ONG, a ponto de dizer que as ONGs tocam fogo, criminosos. Olha, esse cidadão que você mencionou o nome, assim, eu penso que nós devemos, inclusive, esquecer um pouco dele, porque ele é um provocador, né? Agora o Brasil fica 2-3 dias discutindo quem pôs fogo na Amazônia. Como que ONG vai pôr fogo na Amazônia? Sabe, gente? Quem conhece a realidade da Amazônia, eu conheço bem, quando fui ministro do grande histórico governo do presidente Lula, eu percorri todo o nosso país, visitei todos os estados brasileiros por dentro, inclusive a região da Amazônia. A gente sabe perfeitamente quais são os interesses. A quem interessa pôr fogo na Amazônia? O que vem depois do fogo? As pastagens, né? A expansão da criação de gado. Nós queremos criação de gado no Brasil, foi criado na roça, tem uma relação muito afetuosa com o campo, com os animais, né? Vaca, boi, né? Meu pai criava porcos também, sou da roça. Então, agora nós temos que conciliar, né, atividade agropecuária com a preservação, até para que a atividade agropecuária seja duradoura, seja para gerações futuras. Se nós acabamos com o meio ambiente, se nós acabamos com a água, se nós acabamos com os ecossistemas, com a biodiversidade, e aí a floresta amazônica é o símbolo disso, então nós não teremos agropecuária no futuro. Então nós sabemos perfeitamente quem está por trás disso. Agora, o que eu considero fundamental, Chico, é nós discutirmos o país que nós queremos. Infelizmente, o Brasil hoje tem um presidente que é um provocador. Ele lança essas teses, uma atrás da outra, para que nós fiquemos falando sobre elas. E esqueçamos a nossa responsabilidade de construirmos a pátria que nós queremos e merecemos. De discutirmos o Brasil do presente e do futuro. De como confrontarmos democraticamente essas forças do mal, perversas, antinacionais, ainda que usem indevidamente em vão o nome da pátria, como confrontá-las democraticamente, superá-las, derrotá-las e retomarmos um projeto nacional brasileiro.
que considere os 210 milhões de brasileiras e brasileiros, com atenção especial para os mais pobres. Nós estamos... Então é isso, ele cumpre esse papel de ficar provocando, enquanto isso, silenciosamente, os interesses econômicos, os grandes grupos econômicos, os interesses imperialistas de nações poderosas como os Estados Unidos vão agindo e vão se apropriando do Brasil, desmontando os direitos sociais, tudo que diz respeito aos pobres, trabalhadoras, trabalhadores, como vimos com a emenda constitucional 95, com a reforma trabalhista, agora com a reforma previdenciária, entregando as riquezas do nosso país, falam da pátria do Brasil, mas no fundo, no fundo, continuam prestando continência à bandeira dos Estados Unidos, como se o senhor Trump, vou dar o nome correto, né, como nós falamos em português, o senhor Trump fosse de fato o presidente do Brasil, ele é o grande mentor, né, do atual presidente do país, e defendendo também a democracia, defender os direitos sociais dos pobres, a soberania nacional, a independência e a democracia. O Estado democrático de direito está seriamente ameaçado o Brasil. Quando não há respeito às diferenças e aos diferentes, quando não se respeita efetivamente, não procura diálogo com as oposições democráticas, quando coloca o país a serviço de interesses econômicos poderosíssimos e invisíveis, o Deus mercado, as instituições democráticas, os direitos fundamentais, começam a ser ameaçados. Então, a defesa da soberania nacional, a defesa da soberania popular, é também a defesa da democracia. O direito fundamental das pessoas de se manifestarem, manifestarem pacificamente, mas de forma cívica, vigorosa, de expressar o seu pensamento, né? E recuperarmos isso, eu considero fundamental, sabe, Chico? Assim, é incrível, o Brasil tem um presidente que não fala do Brasil, nenhuma referência à cultura brasileira, à história brasileira, às conquistas e realizações do povo brasileiro, nenhuma referência. Então, eu penso fundamental nesse sentido da soberania, por exemplo, nós temos que recolocar em debate, já falamos aqui, mas é um tema fundamental, a questão da cultura brasileira. Essa expressão tão bonita do povo brasileiro. E a cultura brasileira é uma cultura do nosso povo. Né? Ela expressa a nossa independência, a nossa identidade nacional. Eu penso que nós temos que preservar a nossa identidade nacional. Isso não quer dizer que nós vamos nos fechar, não. Nós queremos um Brasil dialogando com o mundo, presente, estabelecendo relações comerciais, culturais, diplomáticas, contribuindo para a paz no mundo. Mas é importante nós enriquecermos a humanidade com a nossa identidade, né? O Brasil vai contribuir para a humanidade na medida em que o povo brasileiro, esse esplêndido povo brasileiro, libertar plenamente as suas potencialidades, os seus talentos, né? A sua cultura. Então eu penso fundamental também nós colocarmos isso, no momento em que o Brasil está sendo asfixiado, empobrecido, do que nós temos de melhor e mais criativo, né? A nossa cultura. E essa questão também, é possível hoje, Chico, esse é o debate que nós temos que fazer, é possível nós conciliarmos o desenvolvimento econômico fundamental, o desenvolvimento social, uma repartição mais equitativa das nossas riquezas, né? O respeito a todas as pessoas, famílias, comunidades, né? A questão indígena. Né? Quando a gente defende os territórios indígenas, nós queremos preservar a história do Brasil. É que as comunidades, os povos indígenas, assim como as comunidades quilombolas, têm uma presença efetiva da história brasileira. E eles, preservando a sua cultura, os seus territórios, a sua identidade, estão contribuindo para que nós preservemos e ampliemos as possibilidades culturais, a identidade do povo brasileiro. Que essa identidade também múltipla, plural. É isso que nós queremos colocar em debate diante de um governo totalmente, não é omisso não, contrário, que opera constantemente, que nós estamos vendo, contra a cultura, contra o meio ambiente, ou seja, contra o nosso país. Né? Pois é, você que nos acompanhou nesse rápido, porque passa rápido, entendeu? Esse colóquio, essa entrevista, como queira, aqui com o nosso Patrus, né, que nos lembrou aqui que dia 4 de setembro, é o lançamento, é o lançamento da Frente Mista pela Soberania. Você faz parte dessa soberania.
quando cria a frente parlamentar aqui, coloca até assim, frente parlamentar mista com a participação popular. Entendeu? Com a participação popular. Então é via os nossos deputados, né? Para isso nós temos aqui até a comissão específica, né, que abre as portas, né, que é a participativa, né, legislação participativa. Então, essa frente parlamentar, ela tem esse caráter, é preciso ter a sua participação. E você que curtiu conosco, compartilhe para multiplicar exatamente essa fala aqui. E para concluir, eu vou entregar a palavra à principal figura aqui dessa nossa entrevista, que eu sou apenas o catalisador, né, para que cheguemos a isso. E quando falo em soberania, aí eu penso na matemática. Mas por que matemática? Porque nós somos denominadores que precisam ser comuns para poder completar a infração. A fração, para somar as frações, né, você, se o denominador, tem que achar o mesmo denominador. Você não pode somar frações com denominadores diferentes. E a democracia, eu faço essa leitura. Entendeu? É preciso que eu tenha o diálogo com o meu semelhante, independentemente se ele pensa como eu. Claro. E a democracia é que nos permite a isso. Entendeu? Então, e se você tem alguma dificuldade dessa interpretação, que eu acho que o povo, graças a Deus, está dando passos importantes na interpretação do momento, tá? É preciso você o seguinte... Ouvir, ouçamos, porque você não pode ter posição. Ah, é o PT, foi com essa onda, né? Foi com esse discurso, foi com o falso debate de combate a isso, aquilo, coisa e tal, a Petrobras, por exemplo. O que ele já fez de mal à Petrobras, entendeu? O tal do debate de combate à corrupção passa longe, entendeu? Então, o combate à corrupção, muitas das vezes, nós somos a favor do combate à corrupção. Mas o combate à corrupção, da forma que está sendo levado, na verdade, é um H, como diz no popular. É um H, entende? É uma cortina de fumaça. E aí a pessoa, realmente, como eu, como o senhor, como todos nós, né, o Partido dos Trabalhadores, as esquerdas, entendeu? É quem melhor combate a corrupção. Tanto é prova que o governo Lula deu tanta vida às instituições. Aí eu me lembro, já que está às vésperas do 7 de setembro, o 7 de setembro, muitas das vezes, as Forças Armadas, a Polícia Federal, aqui em Brasília, eu estou contando de Brasília, que é onde eu pude oportunizar-me para assistir, o 7 de setembro, a marcha de 7 de setembro. Aí, às vezes... vinha aquele jipe velho quebrado, aquele negócio tudo. Por exemplo, a Polícia Federal nem desfilava, porque quando desfilava tinha 4, 5 carrinhos. Foi no governo do Partido dos Trabalhadores que exatamente nós fomos em socorro às instituições, fortalecemos-as, entendeu? E então, isso é soberania. Claro. Isso é soberania. Então eu passo a palavra para o senhor antes que eu faça discurso. Não, está muito bom, essa colocação foi corretíssima e eu concordo inteiramente. Né? É bom lembrar sempre que nos governos do Partido dos Trabalhadores, especialmente no governo histórico do presidente Lula, né, mas mantido também depois pela Dilma, foram escolhidos sempre para dirigir o Ministério Público o primeiro nome da lista indicada pelos promotores, procuradores de justiça. Né? Foi no governo, a partir do governo Lula que a Polícia Federal adquiriu condições efetivas para cumprir as suas tarefas. Eu me lembro bem, como cidadão atento que procuro ser, que no final do governo do presidente Fernando Henrique Cardoso, intelectual que eu respeito profundamente, a Polícia Federal estava parada, sem recursos de gasolina, de telefone, né? A retomada da Polícia Federal. E considero também, Chico, aí é fundamental que eu conclua a minha intervenção, a nossa boa conversa aqui hoje, ponderando as pessoas que estão sintonizadas conosco, que para nós derrotarmos definitivamente a corrupção, e nós queremos isso, eu quero isso e sei que muitas pessoas, o Partido dos Trabalhadores quer,
É fundamental a participação da sociedade. Eu, como prefeito de Belo Horizonte, nós implantamos uma política muito, muito bonita, que foi implantada também em outros lugares do Brasil, em Porto Alegre, nos governos do PT, em outras cidades, que foi o orçamento participativo. Essa é uma questão que nós temos que recolocar, tanto no plano municipal, pensando nas eleições do ano que vem, como no plano estadual e nacional. É possibilitar que as pessoas tenham acesso aos recursos públicos. De onde vem o dinheiro público e como ele deve ser aplicado. Na medida em que as pessoas tenham acesso aos orçamentos e participem efetivamente das leis orçamentárias, leis diretrizes orçamentárias, planos plurianuais, nós vamos acabar com a corrupção. Porque aí as pessoas vão decidir onde e como aplicar o dinheiro público. E quando as pessoas democraticamente, exercendo a sua soberania popular, a sua cidadania, decidem a aplicação dos recursos, elas acompanham. Acompanham a execução das obras, acompanham a implementação das políticas públicas. E na medida em que as pessoas, através de seus representantes, acompanham essas políticas públicas, as obras, nós temos um remédio fortíssimo contra a corrupção, porque as pessoas estão lá acompanhando, garantindo a qualidade, a eficácia, a transparência. E também um remédio importantíssimo contra a burocracia, porque as pessoas também acompanham e pressionam a máquina pública para que ela realize aquelas obras, implemente aquelas políticas que dizem respeito diretamente à vida das pessoas, das famílias, das comunidades que decidiram democraticamente, através do planejamento e do orçamento participativos. Então, eu penso que essa é uma questão fundamental que nós devemos debater no Brasil. Nós precisamos, de fato, garantir que cada centavo público seja tratado como sagrado, né? Destinado a políticas públicas, obras sociais, promover o bem-estar da comunidade. Agora, não se combate a corrupção com medidas demagógicas, né? E sobretudo a serviço de interesses. Nos Estados Unidos, por exemplo, deputados do Partido Democrata estão pedindo esclarecimentos a órgãos de segurança dos Estados Unidos sobre as suas relações com o ministro Sérgio Moro, o ex-delegado que condenou Lula. Fica cada vez mais claro, né, essas relações também de subordinação também desse campo aos interesses dos Estados Unidos. Então, o que nós queremos efetivamente é uma transparência eficaz. Essas gravações estão mostrando claramente, né? Combater a corrupção é uma ação de cidadania. É fundamental que as pessoas, exercendo os seus direitos políticos, a sua cidadania, participem efetivamente na aplicação dos recursos públicos. Que as pessoas, eu penso que é muito importante a pessoa a cada 2 anos votar. Um voto consciente, cidadão, exercendo a sua soberania popular, a sua cidadania. Mas eu penso que é pouco. Eu penso que as pessoas que pagam impostos, que garantem efetivamente o dia a dia do país, a vida do país, as pessoas que respeitam as leis, as pessoas que trabalham, que estudam, que produzem, né, que garantem o desenvolvimento do Brasil, essas pessoas têm que participar ativamente também do dia a dia da vida pública e decidir onde e como deve ser aplicado o dinheiro público e ter acesso, claro, às contas públicas. Isso nós realizamos na Prefeitura de Belo Horizonte, foi uma experiência muito exitosa e eu penso que nós devemos recolocar esse tema como expressão de soberania popular e como uma forma efetiva de combatermos a corrupção e garantirmos que os recursos cheguem efetivamente aos seus destinatários. E não combater a corrupção com palavras, usando mais uma vez, como muito tem usado, o nome da pátria, o nome de Deus em vão. Eu estou vendo muita gente também, infelizmente, usar em vão o nome do combate à corrupção. E fica aqui um abraço afetuoso, meu respeito às pessoas que estiveram sintonizadas conosco e esse compromisso de nós estarmos sempre trabalhando para que o Brasil realize plenamente o seu destino histórico e cuide bem. Seja de fato, como diz o nosso hino nacional brasileiro, que o Brasil seja a mãe gentil dos 210 milhões de brasileiras e brasileiros. Pois é, o nosso muito obrigado aos nossos bastidores, porque para a gente estar aqui também, com imagem, com áudio e tudo mais, tem o João Abreu ali nos botões e comandando a imagem. Muito obrigado a todos. O John está ali também, Joaquim, todo mundo. O Carlos Leite, que é o chefe imediato. Ainda tem o Rogério. Então é esse corpo de gente para trazer o de melhor para você. E até a próxima. E como não poderia deixar de ser, Lula livre!
Lula livre! Muito obrigado, viu? Valeu.